essa estreia, mas tem para maiores de 18 anos, patrocinada by Rivalry. Tipo assim, eu queria que o Fallen chegasse e falasse: aê, não sei quem, vai tomar no cu, porra, vão se lascar, eu sou bom pra caralho, velho, tô há 110 anos nessa porra. O Fallen sempre: não, nós temos que ter calma agora, ganhamos esse jogo, hoje fomos bem, tem que pé no chão. Cara, o Fallen é um puta de um gentleman, esse cara podia ser o cara mais mala do mundo. Eu queria uma vez, quando o Fallen se aposentar, eu vou te pagar as cachaças e gravar um story de você falando: vai todo mundo se lascar, eu manjo desse jogo pra caralho, quem tá me taxando vai se fuder. Desculpa. Tem que botar o óculos nele, né, maestro? É. Eu acho que facilita pra ele falar essas coisas aí, velho. Sem óculos ele não fala, não. Sem óculos escuro, né? Eu acho que sem óculos escuro ele não fala isso, não, velho. Você vai ter que chamar o Bad Fala, hein, velho. Mas tá aí, maestro. Assim, mano, o Imperial sempre um passo à frente do... Eu não quero falar, maestro. Fala. Outra coisa! Não compara o meu professor com o Zidane, não, caralho! Nós é muito mais, viu? Nós é muito mais! Eu tô pra ver o Fallen tiltar em final de mês e ele sair dando cabeçada, né, velho? O Zidane tiltou, velho. O Fallen tá esperando tiltar ainda, né, mano? Mano, só uma parada também, que isso aqui é um bagulho que a gente já...